A lavadora de alta pressão VAP Atacama Smart é a opção perfeita para quem busca ajuda na hora da limpeza pesada e praticidade. Ela é potente e versátil, remove as sujeiras mais pesadas com facilidade, além de ser econômica no consumo de água. Ideal para lavagem de carros e motos, quintais e muros, removendo sujeiras incrustadas e gorduras. Se você quer facilidade na hora de limpeza, essa máquina é ideal para você. Líder em vendas e qualidade.